Olá, mais uma vez, bem-vindo aqui ao Café com Dalton. Hoje vamos brincar um pouco. E nós estamos aí em 2020, né, nessa época da quarentena, por conta dessa infecção pandêmica e o coronavírus. E todo mundo no isolamento social, à medida que pode, né? Eu também estou aqui me resguardando com a minha esposa em casa, saindo o mínimo possível. Então, está uma moda dos artistas, dos atores fazerem live, né? Fazerem as transmissões ao vivo. Então, foi muito bacana aquela cantora baiana brasileira, Ivete Sangalo, fazer a live de pijama. Eu curti muito aquela informalidade. Então, como eu digo, eu sou uma pessoa muito informal, eu sou muito caseiro mesmo, e eu brinquei com a Andréia. Poxa, Andréia, a Ivete Sangalo fez a live de pijama. Eu estou fazendo aqui as gravações para o Café com Dalton. Não é nem live. Eu também não posso fazer de pijama, né? Então, aí a Andréia brincou assim, não, mas ela tem milhões de seguidores e você não. Eu falei, mais motivo, então não tem quase ninguém me vendo, então aí que eu posso fazer mesmo. E eu já tinha adotado para a minha vida, desde que eu parei de trabalhar como contratado, carteira assinada, em 2003, eu virei autônomo, né? Eu virei professor autônomo na área da informática, então eu adotei meu próprio uniforme de trabalho. Então, aqui em Curitiba, sul do Brasil, é frio. Então, no inverno, é moletom. Moletom, pijamão, né? Moletom é um pijamão gostoso, confortável. E no verão, é bermuda. Bermuda e camisa, camiseta, camisa de bola, camisa polo. Então, eu já estou nesse esquema aí faz tempo. Eu já nem me lembro como é que é com o terno. Com a gravata. Antigamente, quando eu dava aula como professor nas empresas particulares, eu tinha que usar gravata, não necessariamente o terno. Mas eu já comecei a me desfazer de todos os meus ternos antigos, só deixei um aí para qualquer eventualidade. Mas eu detesto festas formais. Casamento, batizado, eu acho esses troços um saco, muito chato. Eu espero não ter que ir em nenhum deles até o final da minha vida. Sou informal, sou simples, costumo brincar e dizer que eu sou um caipira mesmo, sou super caseiro, não gosto de festa, de zoada, de muito barulho, de balada, sou um cara diurno, né? Gosto de deitar cedo, né? E ficar em casa. Eu sou a típica figura de poucos amigos, poucos e bons amigos. Eu sou assim desde sempre, desde que eu nasci. Então, estamos junto aí com os pijamudos, né? Estamos junto aí com a informalidade da Ivete Sangalo. E agora eu estou fazendo os vídeos aqui com meu moletom, com meu pijamão, surrado, simples, mesmo é de andar em casa. Então, é isso daí, mas esse bate-papo no Café com Dalton. Se você assistiu até o fim, muito obrigado e eu deixo o meu abraço.